Sabe o que eu acho engraçado? A loucura que vão fazer só pra trazer a nós de volta. Vamos esperar que o cenário irá voltar a ter bons números. Só digo uma coisa, o patrão está envolvido nessa. E aí os torcedores, né, começavam a subir ali, nós is back, a gente já falou sobre isso, continuavam a pedir nós is back. Enquanto isso, o Tetezito já metia aquele velho e bom da U, né? Não tem jeito, mano, o cara sabe fazer, sabe farmar o like. Ah, meu Deus do céu, saudade de fazer isso, viado. Que saudade de fazer uns daú desse, viado. É que hoje em dia não tem, mas a criatividade ou a paciência dos daú de hoje em dia. Todo mundo começava a comentar então se poderia ter uma parceria, Medellín e Loud, né? Para a volta da Noise no FIFA. Noise para essa... E aí, tropa, vocês aceitariam essa parceria? Já pensou? Rapaz, que hype que seria, viado. Viado, a Loud podia falar assim, ó. Vem aqui, eu não vou gastar R$1. É igual hoje, já pensou? Se faz igual faz com o Flamengo? Tipo, a Medellín fala, ó, eu tenho time, eu tenho os contratos, eu tenho os jogadores, você só precisa me dar a sua... Como é que falam? Quando representa uma marca, alguma coisinha assim. Tipo, os caras falam, vamos uma Nitro Ring, sei lá, que porra que é aquela? Que eles falam lá que representa a marca. Não é tag não, viado. É comprar os bagulho lá. Ia ser da hora, viado. Aí, tipo, colocava... Nós fazia até verde, fala. A Medellín fazia até verde. Até a Beth ia ficar satisfeita, pensou? Nossa, nós e H2? Pra onde os títulos? Viado, ó, Jean Gods. Você não ia precisar gastar nada, ia ter o hype da torcida. Aí você ia falar assim, ó. Vocês querem cobrar? Cobra o LP lá, filho. Cobra o patrão. Vocês iam o Baki fazendo o Watch Party da nós. E aí o hype que ia ser? Aí vários Watch Party ia querer voltar a fazer campeonato emulador. Vários campeonatos emuladores querendo retornar pro cenário. Aí a gente... daí era a nossa vez de falar assim, não. Vai ter Watch Party só dos autorizados hoje em dia. Não vai ter mais de quem desdenhou do cenário emulador quando não tinha noise. Caralho, daí nós ia ficar chatão, hein, viado.